Se você chegou até este vídeo agora, não foi por acaso. Talvez sua mente esteja cansada, seu coração agitado, ou o sono simplesmente não vem. E mesmo sem saber explicar, você sentiu que precisava ouvir algo, precisava de paz. Este é um momento entre você e Deus. Um tempo separado para aquietar os pensamentos, aliviar o peso da alma, e deixar que a palavra fale onde ninguém mais consegue alcançar. Aqui, não há pressa. Você não precisa provar nada, nem entender tudo agora. Basta permanecer e ouvir. Os salmos que você vai escutar a partir de agora foram escritos em tempos de dor, medo, espera e esperança. Eles carregam consolo, direção e descanso para quem está cansado demais até para orar. Enquanto a palavra é lida, respire fundo, solte o que pesa e permita que Deus cuide de você neste momento. Esse momento é para você que está cansado, para você que quer dormir, para você que sente que precisa ouvir a palavra, mas não tem forças nem para orar. Aqui, você não precisa falar nada, só ouvir, deixar os salmos acalmarem sua mente e trazerem só ao seu coração. Fique até o final, porque a palavra de Deus tem o poder de acalmar o que ninguém vê e restaurar até enquanto você dorme. Respire fundo agora. Deixe os pensamentos desacelerarem por um instante. Não importa como foi o seu dia, nem o peso que você está carregando no coração. Este é um momento de silêncio, entrega e descanso na presença de Deus. Enquanto você ouve, não force nada. Apenas permita que a palavra encontre o lugar exato que precisa ser alcançado. Se o sono vier, descanse. Se as lágrimas vierem, deixe cair. Se a paz começar a tomar conta, permaneça. A partir de agora, vamos ouvir os salmos. Palavras antigas, mas vivas. Palavras que confortam, fortalecem e acalmam a alma. Ouça com o coração aberto. Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre, o Senhor o livrará no dia do mal. O Senhor o guardará e o conservará em vida, será abençoado na terra, e tu não o entregarás à vontade de seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade, tu renovas a sua cama na doença. Dizia eu, Senhor, tem piedade de mim, sara minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo, quando morrerá ele, e perecerá o seu nome? E, se algum deles vem ver-me, diz coisas vãs, no seu coração amontoa a maldade, saindo para fora, é isso que fala. Todos os que me odeiam murmuram alma contra mim imaginam mal, dizendo, uma doença má se lhe pegou, e pois que está deitado, não se levantará mais. Até o meu próprio amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Mas tu, Senhor, tem piedade de mim, e levanta-me, para que eu lhes dê o pago. Por isto conheço eu que te agradas de mim, em que o meu inimigo não triunfa de mim. Quanto a mim, tu me sustentas na minha integridade, e me pões diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor Deus de Israel de eternidade em eternidade. Amém e amém. Como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, enquanto me dizem constantemente, onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim derramo a minha alma, pois eu havia ido com a multidão, acompanhando-a até a casa de Deus, com voz de alegria e louvor, com a multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face. Deus meu, dentro de mim a minha alma está abatida, portanto lembro-me de ti desde a terra do Jordão, e desde o Hermon, desde o pequeno monte. Um abismo chama a outro abismo, ao ruído das tuas cachoeiras, todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado sobre mim. Contudo o Senhor mandará de dia a sua misericórdia, e de noite a sua canção estará comigo, a oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, a minha rocha, por que te esqueceste de mim? Por que ando eu lamentando por causa da opressão do inimigo?
Como com ferimento mortal nos meus ossos, me afrontam os meus adversários, quando todo dia me dizem: onde está o teu Deus? Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e o meu Deus. Julga-me, ó Deus, e pleiteia a minha causa contra a gente ímpia, livra-me do homem fraudulento e injusto. Pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitas? Por que me visto de luto por causa da opressão do inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade, para que me guiem e me levem ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus, ao Deus da minha grande alegria, e com harpa te louvarei, ó Deus, Deus meu. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e o meu Deus. Ó Deus, nós ouvimos com os nossos ouvidos, e nossos pais nos têm contado os feitos que realizaste em seus dias, nos tempos da antiguidade. Como expulsaste as nações com a tua mão, e aos nossos pais plantaste, como afligiste os povos e aos nossos pais alargaste. Pois não conquistaram a terra pela sua espada, nem o seu braço salvou, mas a tua destra, e o teu braço, e a luz do teu rosto, porquanto te agradastes deles. Tu és o meu rei, ó Deus, ordena salvações para Jacó. Por ti venceremos os nossos inimigos, pelo teu nome pisaremos os que se levantam contra nós. Pois eu não confiarei no meu arco, nem a minha espada me salvará. Mas tu nos salvaste dos nossos inimigos, e confundiste os que nos odiavam. Em Deus nos gloriamos todo dia, e louvamos o teu nome eternamente. Mas agora tu nos rejeitaste e nos confundiste, e não sais com os nossos exércitos. Tu nos fazes retirar do inimigo, e aqueles que nos odeiam nos tomam como saque. Tu nos entregaste como ovelhas para comer, e nos espalhaste entre as nações. Tu vendes por nada o teu povo, e não aumentas a tua riqueza com o seu preço. Tu nos fazes o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que estão à nossa volta. Tu nos fazes um provérbio entre as nações, um aceno de cabeça entre os povos. A minha confusão está continuamente diante de mim, e a vergonha do meu rosto me cobre, a voz daquele que afronta e blasfema, por causa do inimigo e do vingador. Tudo isto nos sobreveio, todavia não nos esquecemos de ti, nem fomos falsos na tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram das tuas veredas, ainda que nos quebrantaste num lugar de dragões, e nos cobriste com a sombra da morte. Se nós esquecermos o nome do nosso Deus, e estendermos as nossas mãos para um Deus estranho, porventura Deus não esquadrinhará isto? Pois Ele conhece os segredos do coração. Sim, por amor de ti somos mortos todo dia, somos reputados como ovelhas para o matadouro. Desperta! Por que dormes, Senhor? Acorda! Não nos rejeites para sempre. Por que escondes o teu rosto, e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão? Pois a nossa alma está abatida até ao pó, o nosso corpo está prostrado até a terra. Levanta-te em nosso auxílio, e resgata-nos por amor das tuas misericórdias. O meu coração ferve com palavras boas, falo do que tenho feito tocante ao rei, a minha língua é como a pena de um escritor destro. Tu és mais formoso do que os filhos dos homens, a graça se derramou em teus lábios, por isso Deus te abençoou para sempre. Cinge a tua espada coxa, ó poderoso, com a tua glória e a tua majestade. E neste teu esplendor cavalga prosperamente, por causa da verdade, da mansidão e da justiça, e a tua destra te ensinará coisas terríveis. As tuas flechas são agudas no coração dos inimigos do rei, pelos quais os povos caem debaixo de ti. O teu trono, ó Deus, é eterno e perpétuo, o cetro do teu reino é um cetro de equidade. Amaste a justiça e odiaste a impiedade. Por isso Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria mais do que a teus companheiros. Todas as tuas vestes cheiram a mirra, a aloés e a cássia, desde os palácios de marfim, de onde te alegram. As filhas dos reis estavam entre as tuas ilustres, à tua direita estava a rainha ornada de ouro fino de Ofir. Ouve, filha, e olha, e inclina o teu ouvido, esquece-te também do teu povo e da casa de teu pai. Então o rei se afeiçoará da tua formosura, pois ele é teu senhor, adora-o. E a filha de Tiro estará ali com presentes, os ricos do povo te suplicarão. A filha do rei é toda ilustre lá dentro,
o seu vestido é tecido de ouro. Levá-la-ão ao rei com vestes bordadas, as virgens que a acompanham a trarão a ti. Com alegria e regozijo as trarão, elas entrarão no palácio do rei. Em lugar de teus pais estarão teus filhos, farás deles príncipes sobre toda a terra. Farei lembrado o teu nome de geração em geração, pelo que os povos te louvarão eternamente e para sempre. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada, Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se enfureceram, os reinos se moveram, ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos, e sabei que eu sou Deus, serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Povos todos, batei palmas, aclamai a Deus com voz de triunfo. Porque o Senhor Altíssimo é tremendo, e Rei grande sobre toda a terra. Ele nos submeterá aos povos, e porá as nações debaixo dos nossos pés. Escolherá para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem amou. Deus subiu com júbilo, o Senhor subiu ao som de trombeta. Cantai louvores a Deus, cantai louvores ao nosso Rei, cantai louvores. Pois Deus é o Rei de toda a terra, cantai louvores com inteligência. Deus reina sobre as nações, Deus se assenta sobre o trono da sua santidade. Os príncipes dos povos se reúnem como povo do Deus de Abraão, porque de Deus são os escudos da terra, ele está grandemente exaltado. Grande é o Senhor e muito digno de louvor, na cidade do nosso Deus, no seu monte santo. Formoso de situação, e alegria de toda a terra é o monte Sião, aos lados do norte, a cidade do grande rei. Deus é conhecido nos seus palácios por um alto refúgio. Porque eis que os reis se ajuntaram, eles passaram juntos. Vendo, ficaram maravilhados, ficaram assombrados e se apressaram em fugir. Tremor ali os tomou, e dores como de parto. Com um vento oriental quebraste as naus de Tarsis. Como ouvimos, assim o vimos na cidade do Senhor dos exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a confirmará para sempre. Lembramo-nos, ó Deus, da tua benignidade no meio do teu templo. Segundo o teu nome, ó Deus, assim é o teu louvor até aos confins da terra, a tua destra está cheia de justiça. Alegre-se o monte Sião, regozijem-se as filhas de Judá por causa dos teus juízos. Rodeai a Sião, e cercai-a, contai as suas torres. Notai bem os seus baluartes, considerai os seus palácios, para que o conteis à geração seguinte. Porque este Deus é o nosso Deus para sempre, ele será nosso guia até a morte. Ouvi isto, todos os povos, inclinai os ouvidos, todos os moradores do mundo, tanto humildes como grandes, tanto ricos como pobres. A minha boca falará de sabedoria, e a meditação do meu coração será de entendimento. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma na harpa. Por que temerei eu nos dias maus, quando me cercar a iniquidade dos meus enganadores? Aqueles que confiam nas suas fazendas, e se gloriam na multidão das suas riquezas, nenhum deles de modo algum pode remir a seu irmão, ou dar a Deus o resgate dele, pois a redenção da sua alma é preciosa, e cessará para sempre, para que viva perpetuamente e não veja corrupção. Porque vê que os sábios morrem, e perecem igualmente o tolo e o bruto, e deixam a outros as suas riquezas. O seu pensamento íntimo é que as suas casas durarão para sempre, e as suas habitações de geração em geração. Chamam as suas terras pelos seus próprios nomes. Todavia o homem, estando em honra, não permanece. Antes é como os animais que perecem. Este caminho deles é a sua loucura, contudo a sua posteridade aprova as suas palavras. Como ovelhas são postos na sepultura, a morte os pastoreará, e os retos terão domínio sobre eles pela manhã, e a sua beleza se consumirá na sepultura, ficando ela longe da sua morada. Mas Deus remirá a minha alma do poder da sepultura,
pois me receberá. Não temas quando alguém se fizer rico, quando a glória da sua casa se engrandecer, porque quando morrer nada levará consigo, a sua glória não o acompanhará. Ainda que na sua vida bendiga a sua alma, e os homens o louvem quando faz bem a si mesmo, irá para a geração de seus pais, eles nunca verão a luz. O homem que está em honra, e não tem entendimento, é semelhante aos animais que perecem. O Deus poderoso, o Senhor, falou e chamou a terra desde o nascimento do sol até ao seu ocaso. Desde Sião, a perfeição da formosura, resplandeceu Deus. Virá o nosso Deus, e não se calará, um fogo devorador irá adiante dele, e haverá grande tormenta ao redor dele. Convocará os céus lá de cima, e a terra, para julgar o seu povo. Congregai os meus santos, aqueles que fizeram comigo um pacto com sacrifício. E os céus anunciarão a sua justiça, pois Deus mesmo é o juiz. Ouve, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu protestarei contra ti. Eu sou Deus, o teu Deus. Não te repreenderei pelos teus sacrifícios, ou holocaustos, que estão continuamente perante mim. Da tua casa não tirarei novilho, nem bodes dos teus currais. Porque meu é todo animal da selva, e as alimárias sobre milhares de montanhas. Conheço todas as aves dos montes, e minhas são todas as feras do campo. Se eu tivesse fome, não todiria, pois meu é o mundo e a sua plenitude. Comerei eu carne de touros, ou beberei sangue de bodes? Oferece a Deus sacrifício de louvor, e paga ao Altíssimo os teus votos. E invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, e tu me glorificarás. Mas ao ímpio diz Deus: que tens tu que ver com os meus estatutos, ou que tomes a minha aliança na tua boca, pois aborreces a correção e lanças as minhas palavras para detrás de ti? Quando vês um ladrão, consentes com ele, e tens parte com os adúlteros. Soltas a tua boca para o mal, e a tua língua compõe o engano. Assentas-te a falar contra teu irmão, falas mal contra o filho de tua mãe. Estas coisas fizeste, e eu me calei. Pensavas que eu era semelhante a ti, mas eu te arguirei, e as porei por ordem diante dos teus olhos. Ouvi isto, vós que vos esqueceis de Deus, para que eu não vos despedace, sem haver quem vos livre. Quem oferece sacrifício de louvor me glorificará, e ao que bem ordena o seu caminho eu mostrarei a salvação de Deus. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade, e purifica-me do meu pecado. Porque eu conheço as minhas transgressões, e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, e fiz o que é mal à tua vista, para que sejas justificado quando falares, e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que amas a verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hisopo, e ficarei limpo, lava-me, e ficarei mais branco do que a neve. Faze-me ouvir gozo e alegria, para que exultem os ossos que tu quebraste. Esconde o teu rosto dos meus pecados, e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação, e sustém-me com o espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores a ti se converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca anunciará o teu louvor. Pois não desejas sacrifícios, senão eu os daria, tu não te deleitas em holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado, a um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Faze o bem a Sião, segundo a tua boa vontade, edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas, então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Por que te glórias na malícia, ó poderoso? A benignidade de Deus dura continuamente. A tua língua máquina destruição, como navalha afiada, tu que usas de engano. Amas o mal mais do que o bem, a mentira mais do que o falar justo. Amas todas as palavras devoradoras, ó língua fraudulenta. Também Deus te destruirá para sempre, arrebatar-te-á,
e arrancar-te-á da tua habitação, e desarraigar-te-á da terra dos viventes. Os justos o verão, e temerão, e se rirão dele, dizendo: Eis aqui o homem que não pôs em Deus a sua fortaleza, mas confiou na abundância das suas riquezas, e se fortaleceu na sua maldade. Mas eu sou como a oliveira verde na casa de Deus, confio na misericórdia de Deus para sempre e eternamente. Para sempre te louvarei, porque tu o fizeste, e esperarei no teu nome, porque é bom, diante dos teus santos. Diz o nécio no seu coração: não há Deus. Corromperam-se, e praticaram abominável iniquidade, não há ninguém que faça o bem. Deus olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Desviaram-se todos, e juntamente se fizeram imundos, não há quem faça o bem, não há sequer um. Não terão conhecimento os obreiros da iniquidade, que comem o meu povo como se comessem pão. Eles não invocam a Deus. Ali se acharam em grande temor, onde temor não havia, porque Deus espalhou os ossos daquele que te cercava. Tu os confundiste, porque Deus os rejeitou. Ó, se de Sião tivera já vindo a salvação de Israel. Quando Deus fizer voltar os cativos do seu povo, então Jacó se regozijará e Israel se alegrará. Ó Deus, salva-me pelo teu nome, e faze-me justiça pelo teu poder. Ó Deus, ouve a minha oração, inclina os teus ouvidos às palavras da minha boca. Porque estranhos se levantaram contra mim, e opressores procuraram a minha alma, não puseram Deus perante os seus olhos. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor é com aqueles que sustêm a minha alma. Ele recompensará o mal aos meus inimigos, destrói-os na tua verdade. Voluntariamente te oferecerei sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. Pois me livrou de toda a angústia, e os meus olhos viram cumprido o meu desejo sobre os meus inimigos. Acaso falais vós deveras justiça, ó congregação? Julgais retamente, ó filhos dos homens. Antes no coração forjais iniquidades, na terra pesais a violência das vossas mãos. Alienaram-se os ímpios desde a madre, andam errados desde que nasceram, falando mentiras. O seu veneno é semelhante ao veneno da serpente, são como a víbora surda, que tapa os ouvidos, para não ouvir a voz dos encantadores, do encantador sábio. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, os queixais aos filhos dos leões. Dissolvam-se como águas que correm, quando armarem as suas flechas, fiquem estas feitas em pedaços. Como a lesma se derrete e se vai, assim seja cada um deles, como o aborto de mulher, que nunca viu o sol. Antes que as vossas panelas sintam os espinhos, tanto vivos como em ardor, ele os arrebatará como um redemoinho. O justo se alegrará quando vir a vingança, lavará os seus pés no sangue do ímpio. Então dirá o homem: deveras há uma recompensa para o justo, deveras há um Deus que julga na terra. Livra-me, meu Deus, dos meus inimigos, defende-me daqueles que se levantam contra mim. Livra-me dos obreiros da iniquidade, e salva-me dos homens sanguinários. Pois eis que armam ciladas a minha alma, os poderosos se ajuntam contra mim, sem transgressão minha ou pecado meu, ó Senhor. Eles correm e se preparam, sem culpa minha, desperta para me ajudares, e contempla. Tu, pois, Senhor Deus dos exércitos, Deus de Israel, desperta para visitares todas as nações, não tenhas misericórdia de nenhum dos pérfidos. Voltam à tarde, uivam como cães, e rodeiam a cidade. Eis que tagarelam com a sua boca, espadas estão nos seus lábios, pois dizem: quem ouve? Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. Por causa da sua força, eu te aguardarei, pois Deus é a minha alta defesa. O Deus da minha misericórdia virá ao meu encontro, Deus me fará ver cumprido o meu desejo sobre os meus inimigos. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça, espalha-os pelo teu poder, e abate-os, ó Senhor nosso escudo. Pelo pecado da sua boca e pelas palavras dos seus lábios sejam presos na sua soberba, e pelas maldições e pelas mentiras que falam. Consome-os na tua ira, consome-os, para que não sejam mais, e saibam que Deus reina em Jacó até os confins da terra. E tornem a voltar à tarde, uivando como cães, e rodeando a cidade. Vaguem buscando o que comer, passem a noite sem se saciarem. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria a tua misericórdia, pois tu tens sido meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia.
A ti, ó minha fortaleza, cantarei louvores, porque Deus é a minha defesa, o Deus da minha misericórdia. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos espalhaste, te indignaste, torna-nos a trazer. Abalaste a terra, fendeste-a, sara suas fendas, pois ela treme. Fizeste ver ao teu povo coisas duras, deste-nos a beber vinho de atordoamento. Deste um estandarte aos que te temem, para o arvorarem por causa da verdade. Para que os teus amados sejam livres, salva-nos com a tua destra, e ouve-nos. Deus falou na sua santidade, eu me regozijarei, repartirei Siquém, e medirei o vale de Sucote. Meu é Gileade, e meu é Manassés, Efraim é a força da minha cabeça, Judá é o meu legislador. Moabe é a minha bacia de lavar, sobre Edom lançarei o meu sapato, sobre a Filístia jubilarei. Quem me levará à cidade forte? Quem me guiará até Edom? Não serás tu, ó Deus, que nos rejeitaste, e não saíste, ó Deus, com os nossos exércitos. Dá-nos auxílio contra o adversário, pois vã é a salvação do homem. Em Deus faremos proezas, porque ele pisará os nossos inimigos. Ouve, ó Deus, o meu clamor, atende a minha oração. Desde o fim da terra clamo a ti, por estar o meu coração desfalecido, leva-me para a rocha que é mais alta do que eu. Pois tem sido o meu refúgio e uma torre forte contra o inimigo. Habitarei no teu tabernáculo para sempre, abrigar-me-ei no oculto das tuas asas. Porque tu, ó Deus, ouviste os meus votos, deste-me a herança dos que temem o teu nome. Prolongarás os dias do rei, e os seus anos serão como muitas gerações. Permanecerá diante de Deus para sempre, prepara-lhe misericórdia e verdade que o conservem. Assim cantarei louvores ao teu nome perpetuamente, para pagar os meus votos de dia em dia. A minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. Só ele é a minha rocha e a minha salvação, é a minha defesa, não serei grandemente abalado. Até quando maquinareis o mal contra um homem? Sereis mortos todos vós, como uma parede encurvada e como uma sebe prestes a cair. Eles somente consultam como hão de derribá-lo da sua excelência, deleitam-se em mentiras, com a boca bendizem, mas no seu interior amaldiçoam. Ó minha alma, espera somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. Só ele é a minha rocha e a minha salvação, é a minha defesa, não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória, a rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Confiai nele, ó povo, em todo o tempo, derramai perante ele o vosso coração, Deus é o nosso refúgio. Certamente que os homens de condição baixa são vaidade, e os homens de alta condição são mentira. Postos na balança, eles juntos são mais leves do que a vaidade. Não confieis na opressão, nem vos desvaneçais na rapina. Se as riquezas aumentam, não ponhais nelas o coração. Uma coisa disse Deus, duas vezes a ouvi, que o poder pertence a Deus. A ti também, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um segundo a sua obra. Ó Deus, tu és o meu Deus, de madrugada te buscarei, a minha alma tem sede de ti, a minha carne te deseja muito, em uma terra seca e cansada, onde não há água, para ver a tua força e a tua glória, como te vi no santuário. Porque a tua benignidade é melhor do que a vida, os meus lábios te louvarão. Assim eu te bendirei enquanto viver, em teu nome levantarei as minhas mãos. A minha alma se fartará como de tutano e de gordura, e a minha boca te louvará com alegres lábios, quando me lembrar de ti na minha cama, e meditar em ti nas vigílias da noite. Porque tu tens sido o meu auxílio, jubiloso cantarei refugiado à sombra das tuas asas. A minha alma segue-te de perto, a tua destra me sustém. Mas aqueles que procuram a minha alma para destruir, irão para as profundezas da terra. Cairão à espada, serão uma ração para as raposas. Mas o rei se alegrará em Deus, qualquer que por ele jurar se gloriará, porque se tapará a boca dos que falam mentiras. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha oração, preserva minha vida do temor do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus e do tumulto dos que praticam a iniquidade, os quais afiam a sua língua como espada, e armam por suas flechas palavras amargas, para atirarem ocultamente ao íntegro, atiram sobre ele repentinamente e não temem. Firmam-se em mau propósito, falam de armar laços secretamente, dizem, quem nos verá? Inquirem diligentemente as iniquidades,
fazem uma investigação exata, e o íntimo de cada um deles, e o seu coração, são profundos. Mas Deus disparará contra eles uma flecha, e de repente ficarão feridos. Assim farão cair sobre si mesmos a sua própria língua, todos aqueles que os virem fugirão. E todos os homens temerão, e anunciarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os retos de coração se gloriarão. A ti, ó Deus, espera o louvor em Sião, e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Iniquidades prevalecem contra mim, mas tu perdoas as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos fartos da bondade da tua casa e do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça nos responderás, ó Deus da nossa salvação, esperança de todos os confins da terra, e dos mais distantes mares, o qual pela sua força consolida os montes, cingido de poder, o qual aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas, e o tumulto dos povos. E os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais, tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Visitas a terra e a regas, tu a enriqueces grandemente, o rio de Deus está cheio de água, preparas o seu cereal, porque assim a ordenas. Regas os seus sulcos, aplanas as suas leivas, tu a amoleces com chuviscos, abençoas o seu renovo. Coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam gordura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo, por isso eles se regozijam e cantam. Louvai a Deus, todas as terras. Cantai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. Dizei a Deus, quão tremendas são as tuas obras. Pela grandeza do teu poder se submeterão a ti os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores, cantarão o teu nome. Vinde, e vede as obras de Deus, é tremendo nos seus feitos para com os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé, ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder, os seus olhos observam as nações, não se exaltem os rebeldes. Bendizei, povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz do seu louvor, ao que sustenta com vida a nossa alma, e não consente que vacilem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste, afinaste-nos como se afina a prata. Tu nos meteste na rede, afligiste os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre as nossas cabeças, passamos pelo fogo e pela água, mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que pronunciaram os meus lábios, e falou a minha boca, quando eu estava na angústia. Oferecer-te-ei holocaustos de animais cevados, com incenso de carneiros, oferecerei novilhos com cabritos. Vinde, ouvi, todos os que temeis a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. A ele clamei com a minha boca, e foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia. Deus tenha misericórdia de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Para que se conheça na terra o teu caminho, e entre todas as nações a tua salvação. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e regozijem-se as nações, pois julgarás os povos com equidade, e governarás as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te os povos todos. Então a terra dará o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todas as extremidades da terra o temerão. Levante-se Deus, e sejam dissipados os seus inimigos, fugirão de diante dele os que o odeiam. Como se dissipa a fumaça, assim tu os dissiparás, como a cera se derrete diante do fogo, assim perecerão os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos, e se regozijem na presença de Deus, e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome, exaltai aquele que cavalga sobre os céus, o seu nome é o Senhor, e exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família, tira os presos para a prosperidade,
mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saíste adiante do teu povo, quando marchaste pelo deserto, a terra abalou-se, e os céus destilaram a presença de Deus. Até o Sinai tremeu a presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, enviaste uma chuva liberal, confortaste a tua herança, quando estava cansada. Nela habitou a tua congregação. Da tua bondade, ó Deus, proveste o pobre. O Senhor deu a palavra, grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exércitos fugiram à pressa, e aquela que ficava em casa repartia os despojos. Ainda que repousasseis entre redis, contudo sereis como as asas de uma pomba cobertas de prata, cujas penas maiores são de ouro fino. Quando o Todo-Poderoso espalhou ali os reis, foi como a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para sua habitação, certamente o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20.000, milhares de milhares, o Senhor está entre eles, como em Sinai, no lugar santo. Subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens, e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos carrega de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e ao Senhor Deus pertencem as saídas da morte. Deus ferirá certamente a cabeça dos seus inimigos, e o alto da cabeça do que anda em suas culpas. Disse o Senhor, eu os farei voltar de Bazã, farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé se banhe no sangue do inimigo, e nele a língua dos teus cães tenha sua parte. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, do meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumentos atrás, entre eles as donzelas tocando adufes. Bendizei a Deus nas congregações, ao Senhor desde a fonte de Israel. Ali está o pequeno Benjamim que domina sobre eles, os príncipes de Judá com o seu ajuntamento, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. Ordena, ó Deus, a tua força, confirma, ó Deus, o que já fizeste para nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te trarão presentes. Repreende a fera dos canaviais, a multidão dos touros, com os bezerros dos povos, até que cada um se submeta com peças de prata. Dissipa os povos que desejam a guerra. Príncipes virão do Egito, a Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor, aquele que cavalga sobre os céus dos céus, que são desde a antiguidade, eis que dará a sua voz, uma voz forte. Atribuí a Deus fortaleza, a sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários, o Deus de Israel é o que dá força e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Salva-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma. Atolei-me em lama profunda, onde não há pé, entrei na profundeza das águas, onde a corrente me leva. Estou cansado de clamar, secou-se-me a garganta, os meus olhos desfalecem esperando meu Deus. Aqueles que, sem causa, me odeiam são mais do que os cabelos da minha cabeça. Aqueles que procuram destruir-me, sendo meus inimigos sem razão, são poderosos, então restituí o que não furtei. Ó Deus, tu conheces a minha estultícia, e as minhas culpas não te são ocultas. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó Senhor Deus dos exércitos. Não sejam confundidos por minha causa os que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho sofrido afronta, a confusão cobriu o meu rosto. Fiz-me estranho a meus irmãos, e desconhecido aos filhos de minha mãe. Porque o zelo da tua casa me devorou, e as afrontas dos que te afrontam caíram sobre mim. Chorei e castiguei com jejum a minha alma, isso se me tornou em afrontas. Fiz do cilício a minha veste, e me fiz um provérbio para eles. Aqueles que se assentam à porta falam contra mim, e fui a canção dos bebedores de bebida forte. Eu, porém, faço a minha oração a ti, Senhor, num tempo aceitável. Ó Deus, segundo a grandeza da tua misericórdia, ouve-me, segundo a verdade da tua salvação. Tira-me do lamaçal, e não me deixes afundar. Seja eu livre dos que me odeiam, e das profundezas das águas. Não me leve à corrente das águas, nem me absorva o abismo, nem o poço feche a sua boca sobre mim. Ouve-me, Senhor,
pois boa é a tua misericórdia. Segundo a multidão das tuas misericórdias, volta-te para mim. Não escondas o teu rosto do teu servo, porque estou angustiado. Ouve-me depressa. Aproxima-te da minha alma, e redime-a. Livra-me por causa dos meus inimigos. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e a minha confusão. Diante de ti estão todos os meus adversários. Afrontas quebrantaram o meu coração, e estou muito enfraquecido. Esperei por alguém que tivesse compaixão, mas não houve nenhum, e por consoladores, mas não os achei. Deram-me fel por mantimento, e na minha sede me deram a beber vinagre. Torne-se-lhes a sua mesa diante deles em laço, e a prosperidade em armadilha. Escureçam-se-lhes os olhos para que não vejam, e faze com que os seus lombos tremam continuamente. Derrama sobre eles a tua indignação, e o ardor da tua ira os alcance. Fique desolado o seu palácio, e não haja quem habite nas suas tendas. Pois perseguem aquele a quem feriste, e contam as dores daquele a quem feriste. Acrescenta-lhes iniquidade à sua iniquidade, e não entrem na tua justiça. Sejam riscados do livro dos vivos, e não sejam inscritos com os justos. Eu, porém, estou aflito e triste. Ponha-me a tua salvação, ó Deus, num alto retiro. Louvarei o nome de Deus com um cântico, e engrandecê-lo-ei com ação de graças. Isto será mais agradável ao Senhor do que boi, ou novilho que tem chifres e unhas. Os mansos verão isto, e se alegrarão. O vosso coração viverá, pois que buscais a Deus. Porque o Senhor ouve os necessitados, e não despreza os seus presos. Louvem-no os céus e a terra, os mares e tudo quanto nele se move. Porque Deus salvará a Sião, e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão, e a possuirão. E a descendência dos seus servos a herdará, e os que amam o seu nome habitarão nela. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha alma. Tornem atrás e confundam-se os que desejam o meu mal. Tornem atrás por causa da sua vergonha os que dizem: Ah! Ah! Folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam, e aqueles que amam a tua salvação digam continuamente: Engrandecido seja Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Em ti, Senhor, me refúgio. Nunca seja eu confundido. Livra-me na tua justiça, e faze que escape. Inclina para mim os teus ouvidos, e salva-me. Sê tu a minha habitação forte, a qual continuamente eu recorra. Ordenaste que me salvassem, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Livra-me, ó Deus meu, da mão do ímpio, da mão do injusto e cruel. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, tu és a minha confiança desde a minha mocidade. Por ti tenho sido sustentado desde o ventre, tu és aquele que me tiraste do ventre de minha mãe, o meu louvor será continuamente de ti. Sou como um prodígio para muitos, mas tu és o meu refúgio forte. Encha-se a minha boca do teu louvor e da tua glória todo dia. Não me rejeites no tempo da velhice, não me desampares quando se for acabando a minha força. Porque os meus inimigos falam contra mim, e os que espiam a minha alma consultam juntos, dizendo: Deus o desamparou, perseguiu e prendei-o, pois não há quem o livre. Ó Deus, não te alongues de mim, Deus meu, apressa-te em ajudar-me. Sejam confundidos e consumidos os adversários da minha alma, cubram-se de opróbrio e de confusão os que procuram o meu mal. Mas eu esperarei continuamente, e te louvarei cada vez mais. A minha boca relatará a tua justiça e a tua salvação todo dia, pois não conheço o seu número. Irei na força do Senhor Deus, farei menção da tua justiça, e só dela. Ó Deus, tu me ensinaste desde a minha mocidade, e até aqui tenho anunciado as tuas maravilhas. Agora, pois, quando estou velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a tua força a esta geração, e o teu poder a todos os vindouros. Também a tua justiça, ó Deus, está muito alta, pois fizeste grandes coisas. Ó Deus, quem é semelhante a ti? Tu, que me tens feito ver muitos males e angústias, me darás ainda vida, e me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza, e me consolarás outra vez. Também eu te louvarei com saltério, até a tua verdade, ó Deus meu, cantar-te-ei com a harpa, ó Santo de Israel.
Os meus lábios exultarão quando eu te cantar, assim como a minha alma, que tu remiste. A minha língua também falará da tua justiça todo dia, pois estão confundidos e envergonhados os que procuram o meu mal. Dá ao rei, ó Deus, os teus juízos, e a tua justiça ao filho do rei. Ele julgará o teu povo com justiça, e aos teus pobres com juízo. Os montes trarão paz ao povo, e os outeiros justiça. Julgará os aflitos do povo, salvará os filhos do necessitado, e quebrantará o opressor. Temer-te-ão enquanto durar o sol e a lua, de geração em geração. Descerá como a chuva sobre a erva ceifada, como chuveiros que regam a terra. Nos seus dias florescerá o justo, e abundância de paz haverá enquanto durar a lua. Dominará de mar a mar, e desde o rio até as extremidades da terra. Os que habitam no deserto se inclinarão perante ele, e os seus inimigos lamberão o pó. Os reis de Tarsis e das ilhas trarão presentes, os reis de Sabá e Sebá oferecerão dons. E todos os reis se prostrarão perante ele, todas as nações o servirão. Porque ele livrará ao necessitado quando clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Compadecer-se-á do pobre e do necessitado, e salvará as almas dos necessitados. Libertará as suas almas do engano e da violência, e precioso será o seu sangue aos seus olhos. E viverá, e dar-se-lhe-á do ouro de Sabá, e continuamente se fará oração por ele, todos os dias o bendirão. Haverá um punhado de trigo na terra sobre os cumes dos montes, o seu fruto se moverá como o Líbano, e os da cidade florescerão como a erva da terra. O seu nome permanecerá eternamente, o seu nome se propagará enquanto durar o sol, e os homens serão abençoados nele, todas as nações lhe chamarão bem-aventurado. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele faz maravilhas. E bendito seja para sempre o seu glorioso nome, e encha-se toda a terra da sua glória. Amém e amém. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que escorregassem os meus passos. Pois tive inveja dos soberbos, ao ver a prosperidade dos ímpios. Porque não há apertos na sua morte, mas reconhecem firmeza. Não se acham em trabalhos como os outros homens, nem são afligidos como os outros homens. Pelo que a soberba os cerca como um colar, vestem-se de violência como de uma roupa. Os olhos deles estão inchados de gordura, excedem as imaginações do coração. São corrompidos, e tratam maliciosamente de opressão, falam arrogantemente. Põem a sua boca contra os céus, e a sua língua percorre a terra. Por isso seu povo volta aqui, e águas de copos cheios se lhes espremem. E dizem, como sabe Deus? Ou há conhecimento no Altíssimo? Eis que estes são ímpios, e sempre tranquilos, aumentam as suas riquezas. Na verdade que em vão tenho purificado meu coração, e lavado as minhas mãos na inocência. Pois todo dia tenho sido afligido, e castigado cada manhã. Se eu dissesse, falarei assim, eis que ofenderia a geração de teus filhos. Quando pensava em compreender isto, fiquei sobremodo perturbado, até que entrei no santuário de Deus, então entendia o fim deles. Certamente tu os puseste em lugares escorregadios, tu os lançaste em desolação. Como caem na desolação, quase num momento. Ficam totalmente consumidos de terrores. Como um sonho quando se acorda, assim, ó Senhor, ao acordares desprezarás a aparência deles. Assim o meu coração se azedou, e sinto picadas nos meus rins. Assim me embruteci, e nada sabia, era como um animal perante ti. Todavia estou sempre contigo, tu me seguraste pela minha mão direita. Guiar-me-ás com o teu conselho, e depois me receberás em glória. A quem tenho eu no céu senão a ti? E na terra não há quem eu deseje além de ti. A minha carne e o meu coração desfalecem, mas Deus é a fortaleza do meu coração e a minha porção para sempre. Pois eis que os que se afastam de ti perecerão, tu tens destruído todos aqueles que se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus, pus a minha confiança no Senhor Deus, para anunciar todas as tuas obras. Ó Deus, por que nos rejeitaste para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação, que compraste desde a antiguidade, da vara da tua herança, que remiste, deste monte Sião, em que habitaste. Levanta os teus pés para as perpétuas assolações,
para todo o mal que o inimigo tem feito no santuário. Os teus inimigos bramam no meio dos teus lugares santos, põem neles as suas insígnias por sinais. Um homem era famoso conforme levantava machados contra a espessura do arvoredo. Mas agora quebram todos os seus entalhes com machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário, profanaram, deitando por terra, a morada do teu nome. Disseram no seu coração, despojemo-los juntamente, queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Não vemos os nossos sinais, já não há profeta, nem há entre nós quem saiba até quando isto durará. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário? Blasfemará o inimigo o teu nome para sempre? Por que retiras a tua mão direita? Tira-a do teu seio e consome-os. Todavia Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força, quebrantaste as cabeças dos monstros nas águas. Tu quebraste as cabeças do Leviatã, e o deste por mantimento aos povos dos desertos. Tu abriste fontes e ribeiros, secaste os rios impetuosos. Teu é o dia e tua é a noite, preparaste a luz e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra, verão e inverno tu os formaste. Lembra-te disto, o inimigo afrontou ao Senhor, e um povo louco blasfemou o teu nome. Não entregues às feras a alma da tua rola, não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atende ao teu pacto, porque os lugares tenebrosos da terra estão cheios de habitações de violência. Não volte o oprimido envergonhado, louvem o teu nome o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa, lembra-te de como o insensato te afronta todo dia. Não te esqueças da voz dos teus inimigos, o tumulto dos que se levantam contra ti aumenta continuamente. Nós te louvamos, ó Deus, nós te louvamos, pois o teu nome está perto, as tuas maravilhas o declaram. Quando eu ocupar o tempo determinado, julgarei retamente. Dissolvida está a terra e todos os seus moradores, eu fortaleci as suas colunas. Disse aos loucos, não enlouqueçais, e aos ímpios, não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com cerviz dura. Porque nem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto vem a exaltação. Mas Deus é o juiz, a um abate, e a outro exalta. Porque na mão do Senhor há um cálice, e o vinho ferve, cheio de mistura, e dá dele a beber. Certamente todos os ímpios da terra sorverão e beberão as suas fezes. Mas quanto a mim, exultarei para sempre, cantarei louvores ao Deus de Jacó. E quebrantarei todas as forças dos ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Deus é conhecido em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está o seu tabernáculo, e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas do arco, o escudo, a espada e a guerra. Glorioso és tu, e mais excelente do que os montes de rapina. Os robustos de coração foram despojados, dormiram o seu sono, e nenhum dos homens de força achou as suas mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos foram lançados em profundo sono. Tu és tremendo, e quem subsistirá à tua vista, uma vez que tirares? Desde os céus fizeste ouvir o juízo, a terra tremeu e se aquietou, quando Deus se levantou para julgar, para livrar a todos os mansos da terra. Certamente a cólera do homem redundará em teu louvor, o restante da cólera tu restringirás. Fazei votos, e pagai-os ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes os que estão ao redor dele aquele que é tremendo. Ele ceifará o espírito dos príncipes, é tremendo para com os reis da terra. Clamei a Deus com a minha voz, a Deus levantei a minha voz, e ele me escutou. No dia da minha angústia busquei ao Senhor, a minha mão se estendeu de noite, e não cessava, a minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus, e me perturbava, queixava-me, e o meu espírito desfalecia. Sustentaste os meus olhos vigilantes, estou tão perturbado, que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite chamava à lembrança o meu cântico, meditava em meu coração, e o meu espírito fazia investigação. Rejeitará o Senhor para sempre, e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se já a promessa que vinha de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia? Ou encerrou ele as suas misericórdias na sua ira? E eu disse,
isto é a minha enfermidade, e eu recordo os anos da destra do Altíssimo. Recordarei os feitos do Senhor, certamente me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras, e falarei dos teus feitos. Ó Deus, o teu caminho é santo, que Deus é tão grande como nosso Deus. Tu és o Deus que faz maravilhas, fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram, e tremeram, até os abismos se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em água, os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do teu trovão andava nos redemoinhos, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi o teu caminho, e as tuas veredas pelas grandes águas, e os teus passos não foram conhecidos. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moisés e de Arão. Escutai a minha lei, povo meu, inclinai os vossos ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca numa parábola, proporei enigmas da antiguidade, os quais temos ouvido e sabido, e nossos pais nos têm contado. Não os encobriremos aos seus filhos, mostrando à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Porque ele estabeleceu um testemunho em Jacó, e pôs uma lei em Israel, e ordenou a nossos pais que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração futura soubesse, os filhos que ainda haviam de nascer, e se levantassem e o contassem a seus filhos, para que pusessem em Deus a sua esperança, e não se esquecessem das obras de Deus, mas guardassem os seus mandamentos, e não fossem como seus pais, geração contumaz e rebelde, geração que não regeu o seu coração, e cujo espírito não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram o pacto de Deus, e recusaram andar na sua lei, e esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes mostrará. Maravilhas fez ele à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoã. Dividiu o mar, e os fez passar, fez com que as águas parassem como num montão. De dia os guiou com uma nuvem, e toda noite com um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto, e deu-lhes de beber como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha, e fez correr as águas como rios. E ainda prosseguiram em pecar contra ele, provocando o Altíssimo na solidão. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo carne para o seu apetite. E falaram contra Deus, disseram: pode Deus preparar-nos uma mesa no deserto? Eis que feriu a rocha, e águas correram, transbordaram ribeiros. Poderá também dar pão, ou preparar carne para o seu povo. Portanto o Senhor os ouviu, e se indignou, e acendeu-se fogo contra Jacó, e também a ira subiu contra Israel, porquanto não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Ainda assim ordenou as altas nuvens, e abriu as portas dos céus, e chovera sobre eles o maná para comerem, e lhes dera do trigo do céu. O homem comeu o pão dos anjos, enviou-lhes comida até se fartar. Fez soprar o vento do oriente nos céus, e o conduziu com a sua força do sul. E chovera carne sobre eles como pó, e aves de asas como a areia do mar, e as fez cair no meio do seu arraial, ao redor das suas habitações. Então comeram e se fartaram, pois lhes satisfez o desejo. Não tinham ainda afastado o seu desejo, quando a comida ainda estava na sua boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles, e matou os mais robustos deles, e feriu os escolhidos de Israel. Com tudo isto ainda pecaram, e não deram crédito às suas maravilhas. Pelo que consumiu os seus dias na vaidade, e os seus anos na angústia. Quando os matava, então o buscavam, e voltavam, e diligentemente procuravam a Deus. E lembravam-se de que Deus era sua rocha, e o Deus Altíssimo o seu Redentor. Contudo lisonjeavam-no com a boca, e com a língua lhe mentiam. Porque o seu coração não era reto para com ele, nem foram fiéis no seu pacto. Mas ele, que é misericordioso, perdoou a sua iniquidade, e não os destruiu. Antes muitas vezes desviou a sua ira, e não despertou todo o seu furor. Porque se lembrou de que eram carne, vento que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto, e o entristeceram na solidão. Voltaram atrás, e tentaram a Deus, e duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram da sua mão, nem do dia em que os remiu do adversário, como operou os seus sinais no Egito, e as suas maravilhas no campo de Zoã, e converteu os seus rios em sangue, e as suas correntes,
para que não pudessem beber. Enviou entre eles enxames de moscas que os devoraram, e rãs que os destruíram. Entregou a sua colheita ao pulgão, e o fruto do seu trabalho ao gafanhoto. Destruiu as suas vinhas com saraiva, e os seus sicomoros com pedrisco. Também entregou o seu gado à saraiva, e os seus rebanhos aos coriscos. Enviou sobre eles o ardor da sua ira, indignação, furor e angústia, por meio de anjos destruidores. Abriu caminho à sua ira, não poupou a alma deles da morte, mas entregou a sua vida à peste. Feriu todo o primogênito no Egito, as primícias da sua força nas tendas de Cã. Mas fez sair o seu povo como ovelhas, e os guiou pelo deserto como um rebanho. E os guiou com segurança, e não temeram, mas o mar cobriu os seus inimigos. E os trouxe ao termo do seu santuário, até este monte que a sua destra adquiriu. E expulsou as nações diante deles, e por herança lhes repartiu a terra, e fez habitar nas suas tendas as tribos de Israel. Contudo tentaram e provocaram o Deus Altíssimo, e não guardaram os seus testemunhos. Mas tornaram atrás, e portaram-se aleivosamente como seus pais, viraram-se como um arco enganoso. Pois o provocaram a ira com os seus altos, e com as suas imagens de escultura o moveram a ciúmes. Deus ouviu isto, e se indignou, e sobremodo aborreceu a Israel. Pelo que desamparou o tabernáculo de Siló, a tenda em que habitara entre os homens. E entregou a sua força ao cativeiro, e a sua glória à mão do adversário. E entregou o seu povo à espada, e se enfureceu contra a sua herança. O fogo consumiu os seus jovens, e as suas donzelas não tiveram cântico nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentação. Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente que grita excitado pelo vinho. E feriu os seus adversários por detrás, pô-los em perpétuo desprezo. E rejeitou a tenda de José, e não elegeu a tribo de Efraim. Antes elegeu a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amou. E edificou o seu santuário como alturas, como a terra que fundou para sempre. Também elegeu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. De após as que davam cria o trouxe, para apacentar a Jacó, seu povo, e a Israel, sua herança. Assim os apacentou, segundo a integridade do seu coração, e os guiou pela perícia das suas mãos. Ó pastor de Israel, dá ouvidos, tu que guias a José como a um rebanho, tu que te assentas entre os querubins, resplandece. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta a tua força, e vem salvar-nos. Faze-nos voltar, ó Deus, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os sustentas com pão de lágrimas, e lhes dás lágrimas em abundância para beber. Fazes-nos um objeto de contenda para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam entre si. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, expulsaste as nações, e a plantaste. Preparaste-lhe lugar, e ela se arraigou, e encheu a terra. Os montes foram cobertos pela sua sombra, e os seus ramos como os cedros de Deus. Ela estendeu os seus sarmentos até ao mar, e os seus ramos até ao rio. Por que quebraste então os seus muros, de modo que todos os que passam pelo caminho a vindimam? O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha desde os céus, e vê, e visita esta vinha, e a cepa que a tua destra plantou, e o sarmento que fortificaste para ti. Está queimada pelo fogo, está cortada, pereça a repreensão do teu rosto. Seja a tua mão sobre o homem da tua destra, sobre o filho do homem que fortificaste para ti. Assim não nos apartaremos de ti, vivifica-nos, e invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar, ó Senhor Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos.